gravando. E aí, gente, praia linda, praia do Forte. Aqui no canto. Canto do Forte, é. Marzão atrás da gente. É. Ele tá começando a se agitar aqui. Porque aqui é a entrada do canal, aí tá menos, né, menos violento o mar, né? Mas daqui a pouco tá, ó, tá aumentando já, né, Alessandro? É. Pede aí o pessoal. Oi? Pede o pessoal. É, gente. Curte o meu vídeo. Curte, comente e deixa seu like, né? Isso. Entra no YouTube, né? Se inscreva, toque no sininho, deixa o like, assiste os vídeos e os comerciais até o final, não é isso? Deixa comentários lá nos vídeos, divulgue nossos vídeos nas redes sociais de vocês, não é isso? É. Então, ó, grande beijo no coração de todo mundo, contamos com carinho o apoio de vocês sempre. Convide o pessoal, né, amigo de vocês, para assistir nossos vídeos, não é isso? A live. As nossas lives também, né? Não é isso? É. É isso aí. A gente precisa de muita gente lá nas lives. Vamos bombar nas lives? Vamos. Vamos fazer sucesso nas lives? Vamos. Nós precisamos de vocês, do carinho de vocês, tá, gente? Ó, tá super nublado. É, umas 8 horas da manhã agora, tá? Né, Alisson? É. E é isso, gente. Então, ó, tá chegando a frente fria aqui. Show. Isso mas, aí. Né, eu ainda tô de camiseta, a Alisson já tá de blusa de frio. Né, Alisson? Ó. Beijo no coração de todo mundo. Isso aí. Ali, tá fazendo treino. O mar lá. O mar tá um pouquinho agitado. Tá chegando a frente fria. Aqui já jogou água aqui em cima. Salva a vida. Cheio de... A gaivota, acho que é cheio de gaivota ali. Cheio de gaivota ali. Alessandro tá ali no KDC. Acho que ele tá com frio. Eu tô de camiseta. Eu acho que ele tá com frio. O pessoal do Corpo de Bombeiro, né, de Salva-Vida, tava dando uma treinada. Aqui desse posto mesmo, a praia tá vazia. É cedo. Acho que é 7 e pouco da manhã. Esse mar aqui, ó, lindo. Gente, vou dar uma terminada na Praia do Forte. É umas 7 e pouca da manhã. A lição tá ali, não quer descer. Olha ali. Alessandro! Alessandro! Olha lá. É isso aí, gente. Aqui, ó. O mar aqui, ó. Estão treinando, fazendo treino de aquecimento, eu acho. Aproveitar que não tem serviço, aí eles fazem um treino de aquecimento. Deve ser isso. Lá de baixo assim. Vou dar a câmera. Oh. Alessandro tá ali. Vou ver se eu vou em direção ao Alessandro. Ah, eu chamo a vida, estão entrando no mar, nossa. Vou ver se filmou eles. Olha lá, estão entrando na água, água gelada. Cadê eles? Olha lá. Vamos treinar lá. Vamos treinar. O salva-vida está entrando na água. Pessoal, o salva-vida estão treinando, estão entrando na água. E aí, manda um beijo pro pessoal. É. O que é que tu vai pedir para eles? Deixa o seu like. Me siga no Instagram, curte, comente, deixe seu like, não é isso? Ó, então, não tava aparecendo minha careta, ó. Né? Entre no YouTube, toque no sininho para receber as notificações, não é isso? Quem não se inscreveu, se inscreva.
assiste os vídeos comerciais até o final, não é isso? E deixe sempre o likezinho de vocês, deixe o comentário de vocês e divulgue nossos vídeos nas redes sociais de vocês e peço os amigos para se inscreverem no nosso canal. Também entre no Instagram e nos siga lá, né? Então é, ok? Siga, comente, siga, comente, curte, comente. Curte, comente e deixe seu like, é isso? É. Isso, gente, é um beijo no coração de todos. Nelson, manda um beijo, pessoal. É. E aí, gente, obrigado pelo carinho sempre. Precisamos de vocês.